Ramos tem o seu mall, conjunto de lojas e serviços, todos têm tudo. Tem o Walmart, tem Target, tem Ross, tem Burlington, tem Best Buy, tem Home Depot, Loomis, que mais? Restaurante a rodo, todos eles. Então as pessoas vivem independente de Dantal. Danada o nome da floresta aí. Estamos na região de Butterfield. PetSmart, loja de ração dos dois lados da estrada. É muito, muito grande as coisas aqui. Tem tudo. E algumas coisas diferentes, hein? Do outro lado, só mato. Futuro loteamento, hein? Pequena colisão, não é State Police, polícia do condado aqui, do subúrbio. Carro, né? Com certeza. Tem ônibus, mas não tem muitos horários, com certeza. Tem muitos bairros aí no meio dessa floresta aí que vocês estão vendo. Estamos na East 56 ou Butterfield Road, e essa que cruza aí é a Rota 53. Yeah.
quem cantava essa música era Air Supply. Supermodel. O pessoal que canta a música Olhos de Tigre, do rock. A direita, Interstate 355, leva você a Juliet. Juliet. Outro mall, à direita, Chama Gaúcha. Steakhouse Brasília. Olha lá, ó. Chama Gaúcha. E à esquerda, no mall à esquerda, tem o restaurante Nossa Brasil. Self Service. Chegar em Chicago tem que passar no cordão vermelho aí, a linha vermelha, congestionamento 290. Estamos na região de Lombardy e Downward Grove. Também
são 11h20 da manhã. 11 de julho 2018. Olha o tamanho desse prédio. Olha quanta antena em cima daquele telhado, hein? Olha o relógio, acabou de passar o relógio aí. You're trying hard not to show. Nosso primeiro carro nos Estados Unidos, Chrysler Pacifica, igual essa branca aí, ó. Carrão, hein? Pegar 290 sentido Dantal, congestionamento pesado, mas estamos a 30 minutos do ponto que eu determinei aqui. E aí, pra gente ficar filmando, vai ficar filmando o trânsito pesado. Chicago Loop, vamos embora. Congestionamento daqui até Dantão. Essa estrada vai dar na Congress Parkway, vai terminar no lago. E a gente volta quando estiver mais perto.